Oi pessoal, tudo bem? Estamos de volta com nossos vídeos aqui da parte de fabricação, né? o segundo vídeo, né, dessa etapa aqui de análise de usinagem. É, no caso, o primeiro vídeo a gente fez a interpretação da questão, né? falou sobre essa análise referente ao tempo ali, da operação de faceamento e agora a gente vai para o cálculo da RPM e no último vídeo o terceiro a gente faz o cálculo do tempo. Né? Então, é, se você não viu o primeiro vídeo, vai estar aí na descrição. Né? Vai aparecer aí no finalzinho aí no card aí o vídeo referente à primeira etapa. Bom, então o nosso objetivo agora é calcular a RPM. Né? Para calcular a rotação é importantíssimo, exatamente para depois fazer o cálculo do tempo. E aí, para o cálculo da RPM, a gente vai precisar dessa informação, né? da velocidade de corte e do diâmetro. Né? Inclusive você pode perguntar ah, no outro vídeo você falou que a relação do tempo Ela vai estar ligada à, à característica do, do raio né? já com é a operação de faceamento. Né? Então a gente vai usar o diâmetro ou o raio para calcular a RPM. A gente vai utilizar né? e essa informação ela é bem importante, a gente vai utilizar o diâmetro né? que é a informação que está está sendo, represent... tá sendo repassada né? aqui, mas basicamente, o que é que acontece? Né? Quando o processo de torneamento ele vai transcorrendo, ele vai iniciar, nesse caso, no diâmetro de 100 milímetros, né? ou seja, seria esse diâmetro aqui. E aí você pode até dizer, ah, mas a questão do raio tem alguma interferência? Não, de fato, aí é o diâmetro porque quando a peça ela completa um giro, né? todo o perímetro circular ele entra em contato com a ferramenta. E aí é onde vem aquela relação da velocidade de corte que a gente já explicou várias vezes aqui no canal. Então não tem problema nenhum. O detalhe é que o processo de faceamento ele inicia em um ponto e ele vai no deslocamento até chegar no centro da peça. Né? Ou seja, teoricamente, chegar ali no diâmetro zero. Né? E aí nesse caso a gente teria, entre aspas, aí um, um limite de rotação altíssimo, uma relação de rotação altíssima, porque quanto menor o diâmetro, maior a rotação. É né? inversamente proporcional. Né? Ou seja, quanto. Menor o diâmetro, maior a rotação. Quanto maior o diâmetro, menor a rotação. Né? E aí, nesse caso, é, tecnicamente, inclusive, né? se fosse uma operação CNC, a gente muito provavelmente utilizaria para essa operação de faceamento a relação do código G96, né? que seria para a velocidade de corte constante. Só que, obviamente, no torneamento convencional, na maioria das vezes você faz um cálculo referente a RPM, pode tirar uma média e utiliza ali na operação de faceamento. Então, nesse caso, né, a gente vai utilizar apenas a informação de fato do diâmetro. Né? E aí, nesse caso, já deixei aqui separado, a gente vai ter essas duas informações: a velocidade de corte e o diâmetro. Né? A fórmula de RPM a gente já calculou várias vezes aqui no canal, está aqui a fórmula onde é a velocidade de corte multiplicado por 1.000, o produto aqui dessa multiplicação, dividido por π vezes d. Na prática, o que, é que essa, forma, essa fórmula representa? Velocidade de corte vezes 1.000 é para fazer uma relação de conversão de milímetros para metro, aplicado já um valor de diâmetro aqui, né, sendo em milímetros. Né, então, basicamente, você vai fazer uma relação de equivalência. Né, então, aqui você vai ter é a velocidade de corte multiplicado por 1.000 para fazer essa, entre aspas, conversão, dividido por π vezes d. Por que π vezes d? Essa é a fórmula do perímetro. Né? Então, basicamente, você está pegando um elemento circular e planificando. Então, você vai ter a velocidade aplicada àquele elemento linear. E por que um elemento linear? Quando a gente vai analisar exatamente essa análise de operação, o material da peça que está em, em contato com a ferramenta, a ferramenta ela é estacionária. Né? Então, como a ferramenta ela é estacionária, né? imagina que seja a ferramenta, né? um ângulo de corte ali de ataque da ferramenta. Então, como a ferramenta ela é estacionária, quando a peça vai girando ali em contato com a ferramenta, né? é como se basicamente você pegasse isso aqui e deixasse ele de forma linear. Né? Ou seja, não vai ter alteração nenhuma, porque a ferramenta está ali parada. Bom, então, basicamente, é essa análise que a gente tem que fazer. E aí, no caso, para o cálculo, a referência lá para a fórmula tá aqui. Então, para o cálculo, basicamente, o que, é que vai acontecer? Já vou colocar aqui do lado. A gente vai ter, né, deixa eu diminuir aqui, a gente vai ter a velocidade de corte, que vai ser 200 multiplicado por 1.000, dividido por π, vou colocar aqui 3,14, multiplicado pelo diâmetro, que nesse caso aí vai ser 100 milímetros, né? então basicamente é essa relação para a gente poder é, fazer esse cálculo da RPM, que obviamente vai ser um cálculo importante, isso para a gente saber o tempo, né? então essa informação referente a RPM a gente precisa guardar, 200 vezes 1.000 vai dar 200.000 e aí a gente vai ter exatamente é, 200.000 dividido pelo produto da multiplicação de 3,14 por 100, né? então Fazendo já a divisão final né, aí para o cálculo da RPM vai dar aproximadamente 636,94. Então eu vou arredondar aqui, colocar aqui RPM 637. 637 RPM. Beleza? Então essa é a rotação para a operação. No próximo vídeo, a gente faz o cálculo do tempo, tá bom? Então é isso. Não deixe de se inscrever no canal, vídeos novos todos os dias. Valeu.